hoje, domingo, 8 de janeiro. Estamos aqui na MG 111, no KM67, onde, devido às fortes chuvas, caiu uma barreira interditando totalmente a MG. Então gostaria de deixar meu registro aqui, agradecer a prefeita Maria Imaculada, ao secretário de obra, né, ao filho do Samal e os demais funcionários que estiveram aqui presentes, né, ajudando aqui a desobstruir a estrada aqui para, né, dar acesso aos transeuntes aqui do município. Tá? Então, meu muito obrigado aí à prefeita e a todos os envolvidos aí nesse trabalho aí.